Senhores passageiros, neste momento faremos uma revisão nas passagens. Pedimos a todos que tenham sempre consigo o bilhete de viagem. Ao se afastarem de seus assentos, levem o bilhete com vocês. Assim vocês facilitam nosso serviço e evitam ter que retornar aos seus lugares para procurar o bilhete. Ao usuário de passe livre vale, pedimos que apresentem a documentação necessária para o uso do mesmo. Ocupe o assento marcado no seu bilhete. Qualquer dúvida, informe-se com o membro da equipe de bordo do trem de passageiros. Guarde o bilhete em um local seguro. Você precisará dele durante toda a sua viagem.